Como vocês devem ter percebido, eu tô com bastante dificuldade de manter uma constância aqui no canal. Mas prometo que vou me esforçar e, se Deus quiser, terão vídeos novos aqui pelas próximas semanas, pelo menos. Hoje eu quero apresentar para vocês a resenha de um livro que eu terminei agora de ler e adorei, que é A Superstição do Divórcio, de Chesterton. Eu quero começar esse vídeo dizendo que esse aqui é o segundo vídeo que eu estou gravando, porque, como vocês puderam perceber, eu montei um cenário aqui, né? A gente fez uma espécie de escritório aqui em casa, em um quarto que a gente tinha sobrando. Comprei um microfone de lapela para tentar melhorar a qualidade dos vídeos para vocês, mas como eu sou novata em tudo isso, eu não sei o que eu aprontei, mas o primeiro vídeo ficou com um chiado horrível entre as minhas falas e era impossível apresentar aquilo para vocês, vocês não dariam conta de ouvir, de me ouvir falar com aquele chiado entre cada palavra. Ficou muito ruim mesmo. Então, estou regravando tudo para vocês e hoje é o dia que eu tinha disponível, porém, os meus vizinhos estão muito provavelmente fazendo um churrasco e tá rolando um sertanejão aqui. Então, se vocês ouvirem um sertanejo de fundo, não foi uma música que eu coloquei para ficar agradável, tá? É, infelizmente, esse barulho que tem hoje aqui e que vai ter que ser isso, porque é melhor sertanejo do que o chiado entre a minha fala, certo? Bom, vamos para a resenha então. Como eu disse para vocês, esse livro foi escrito por Chesterton, que além de escritor também era poeta, dramaturgo, palestrante, crítico de artes. Olha, ele era muita coisa. E essa obra aqui foi publicada no início do século XX, quando as leis referentes ao divórcio estavam sendo alteradas na Inglaterra. Essa versão que eu tenho foi publicada em 2018 aqui no Brasil pela editora Ecclesia. Esse livro é dividido em duas partes. Na primeira, o mega tema, digamos assim, vai ser abordado, né? Que é o divórcio, a superstição do divórcio. E na segunda parte serão apresentados alguns ensaios avulsos do autor. Eu vou me deter hoje a falar apenas da primeira parte, porque eu acredito que essa segunda parte, de repente, caberia aí um vídeo para cada um dos temas abordados nesses ensaios. Antes de iniciar a nossa resenha, eu quero fazer uma ressalva, porque eu sei que esse livro aborda um tema que é sensível. Muitas pessoas são divorciadas no nosso país. Então, eu deixo claro que esse vídeo não tem a intenção de condenar ninguém, de julgar os erros de nenhuma pessoa, até porque eu sou cristã e, como cristã, eu acredito na transformação que vem através da conversão. Então, é bom que vocês entendam que esse vídeo tem apenas um intuito, que é o mesmo intuito do livro: apresentar uma investigação filosófica a respeito do divórcio e do casamento. Dito isso, vamos então para a resenha. Chesterton vai começar essa discussão referente ao divórcio questionando, em primeiro lugar, o que é o casamento. Porque ele diz que muitas pessoas defendem o divórcio com esse discurso de liberdade e tal, mas nem sequer sabem o que é o casamento. Ele diz que sempre gostou de janelas, né? Ele faz uma analogia dizendo que sempre gostou de janelas, porque as janelas representam a liberdade. Mas se ele caísse no erro de ansiar por cada vez mais janelas, ele acabaria, no fim das contas, sem paredes e, consequentemente, sem janelas. Então, ele diz que os defensores do divórcio fazem mais ou menos isso. Eles clamam, clamam, clamam por janelas, mas nem sequer pensaram se antes querem ter uma casa. Ou seja, eles clamam, clamam, clamam por divórcio, por descasar-se, mas nem sequer pensaram se antes querem se casar. Então, a gente já entendeu que, para Chesterton, o divórcio nada mais é que descasar-se. E o que seria então o casamento? Eu acredito que ele define muito bem o casamento dizendo que se trata de uma promessa, ou melhor ainda, um voto. Pensem nos votos de casamento. As palavras que dizemos ali representam as promessas públicas que estamos fazendo para outra pessoa. Prometo amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, por todos os dias da minha vida, até que a morte nos separe. Quando fazemos esses votos, estamos usando a nossa liberdade, e essa liberdade também nos permite colocar obrigações para nós mesmos.
Então, quando nos casamos, o que estamos fazendo é isso: promessas para outra pessoa sobre as obrigações, sobre o nosso comprometimento com essa outra pessoa. O divórcio acontece justamente quando nós não honramos esse voto. Nós fizemos uma promessa pública de que ficaríamos do lado de uma pessoa até que a morte nos separe, portanto, é um voto definitivo, mas por alguma circunstância nós não queremos mais ficar do lado dessa pessoa e então desonramos a nossa própria palavra, descumprimos aquilo que nós prometemos publicamente. Mas é claro que os defensores do divórcio sempre têm boas justificativas para explicar o porquê eles acreditam que o divórcio deve ser aceito. E Chesterton vai explorar alguma dessas justificativas aqui. Uma das que eu achei mais curiosa é que no tempo de Chesterton, muitas pessoas diziam que o divórcio deveria ser aceito para que os divorciados pudessem casar novamente e terem filhos a fim de aumentar a população. Esse discurso não é o exato oposto do que a gente escuta hoje em dia, baseado nas teorias malthusianas. Sempre tem alguém dizendo que nós devemos nos esforçar para reduzir a população ao máximo. De todo modo, esses argumentos são combatidos por Chesterton, porque se nós levarmos isso a sério, a gente vai acabar defendendo a poligamia. E se a eficácia de um povo, o progresso de um povo fosse medido apenas pela quantidade da população, a China seria um exemplo para o mundo inteiro. Uma outra coisa que nos chama a atenção aqui é que os defensores do divórcio acreditam que é normal uma pessoa casar, se divorciar, casar de novo, se divorciar e casar de novo e assim por diante. Chesterton pergunta qual o sentido disso, porque no final das contas, essa pessoa não cumpriu o seu primeiro voto, ou não cumpriu o primeiro voto, segundo voto, terceiro voto. Então, qual é o sentido dela continuar fazendo um voto idêntico ao anterior que ela já não cumpriu? Essa parte aqui do livro, especificamente, me fez ficar pensando a respeito daqueles casos de infidelidade, que infelizmente acontece muito, onde, por exemplo, o homem está traindo a sua esposa e promete para a amante que vai largar a esposa para ficar com ela. Na maioria dos casos, esse homem está mentindo tanto para a amante quanto para a esposa, porque ele não pretende largar da esposa para ficar com a amante. Mas vamos supor que isso seja verdade, que ele pretenda mesmo largar a esposa e ficar com a amante. Que garantia essa amante tem que esse homem não vai largar dela para ficar com uma outra mulher depois? Essa questão de divórcio e novo casamento é mais ou menos a mesma coisa, porque diz respeito à nossa fidelidade, à nossa lealdade ao voto que realizamos. Vejam só o que Chesterton diz aqui na página 19. Abre aspas, o voto é um tipo voluntário de lealdade e entre os diversos juramentos de fidelidade, o voto matrimonial destaca-se pelo fato de que a fidelidade que ele implica é também uma escolha. Fecha aspas. Então cabe a pergunta, será que o casamento é esse tipo de navio que não deveríamos abandonar mesmo quando está cheio de água dentro? Chesterton nos ajuda a pensar sobre isso fazendo algumas comparações. Quando nós criamos um relacionamento, entramos em um vínculo com determinada loja, né? Sempre compramos nessa loja, sempre visitamos lá, viramos um cliente de determinada loja. Esse vínculo que nós criamos, ele é ocasional, porque se um agente externo, um concorrente, no caso, ataca essa loja com preços muito baixos, nós corremos para a concorrência. Já no caso da pátria, nós temos um vínculo diferente, é um vínculo definitivo, porque quando o nosso país é atacado por forças externas, esse é o momento onde nós mais somos cobrados por lealdade à bandeira. Então, da mesma forma, o casamento, sendo também um voto definitivo que nós fazemos, implica essa fidelidade. Nos momentos de dificuldade, nos momentos onde as circunstâncias estão difíceis, é aí que nós devemos mais fidelidade, mais lealdade. Pois, já que é justo que a gente cobre lealdade de uma pessoa em relação à pátria, sendo que ela sequer pode escolher onde nascer,
É justo também que a gente cobre lealdade ao casamento, já que a pessoa escolheu por livre e espontânea vontade fazer um voto definitivo, certo? Até que a morte nos separe. Então, é um voto definitivo. Diferente do que dizem os defensores do divórcio, se o senhor X está incomodado com a senhora X e por isso se divorcia dela, esse divórcio não vai produzir um documento que anule ou torne inexistente o voto que ele fez. Esse documento apenas mostrará que ele não cumpriu a própria palavra e pulou fora do navio que ele prometeu não abandonar. Por isso que Chesterton diz que existe uma superstição em torno do divórcio, porque as pessoas o defendem de forma romantizada, como se ele fosse a solução para todos os problemas, como se existisse uma fada madrinha que viesse e realizava ali o divórcio do casal e após isso príncipe e princesa viveriam felizes para sempre. Mas isso não tem amparo na realidade, porque o divórcio sempre envolve desonra, né? A desonra do voto proferido, da promessa proferida, e sempre deixa corações partidos, em todos os casos é uma tragédia. Além disso, uma coisa interessantíssima que fala aqui é que essas pessoas que defendem o divórcio, o que elas querem no final das contas é respeitabilidade. Ou seja, elas querem ser tão respeitadas quanto aquelas pessoas que honram a sua palavra, aquelas pessoas que mantêm o casamento apesar de toda dificuldade. E esse ponto é muito importante porque Chesterton não nega que existem lutas, existem muitas dificuldades para se manter um casamento, mas ele diz que as pessoas são respeitadas, essa respeitabilidade que o casado tem é justamente pelo fato dele saber que enfrentará lutas, dele saber que enfrentará muitas circunstâncias adversas e mesmo assim ele assume o compromisso e honra a sua palavra. Eu quero ler para vocês o que ele diz aqui na página 71. Abre aspas. Respeita-se o soldado não por ele estar fadado a morrer, mas por estar disposto a isso. E até mesmo por estar preparado para a derrota. A pessoa casada, seja homem ou mulher, não está fadada ao mal, à doença ou à pobreza, mas sim é respeitada por ter dado um determinado passo para o bem ou para o mal, na riqueza ou na pobreza, na saúde ou na doença. Fecha aspas. Essa defesa do divórcio em larga escala visa transformar o casamento em um mero contrato. E pior que isso, um contrato impossível de se cumprir, impossível de dar certo, porque tudo tem que estar sempre lindo, maravilhoso, não há espaço para falhas, para erros, para pecados. Então, no fim das contas, nós não estamos falando de relacionamento humano, certo? Porque eu não sei você, mas falando por mim, se dependesse da minha perfeição para que o meu marido não me deixasse, eu estaria perdida, porque sou a pessoa mais imperfeita que eu conheço. O fato é que o divórcio banaliza o casamento, porque se eu posso me divorciar por qualquer motivo, eu também posso me casar por qualquer motivo. E aí, como diz Chesterton aqui na página 83, abre aspas, a consequência óbvia do divórcio realizado com frivolidade é o matrimônio assumido com frivolidade. Se uma pessoa pode separar-se sem maiores justificativas, logo hão de considerar ainda mais fácil unir-se sem maiores motivos. Fecha aspas. Então, como vocês devem ter percebido, esse livro não se trata apenas de uma crítica ao divórcio, mas é também uma defesa do casamento e da família, porque a família, constituída por homem, mulher e filhos, é a base da sociedade. A família é uma instituição que não foi criada pelo Estado, na verdade, ela é anterior a ele e sobrevive mesmo contra a vontade do Estado, porque existe uma relação natural, existe uma atração, essa seria a melhor palavra, uma atração natural entre homem e mulher, e é essa atração que possibilita a relação que é capaz de dar continuidade à humanidade. E também é a família a principal responsável pela educação dos filhos. Hoje em dia, além do discurso socialista de amor livre, que fere diretamente a família, também temos algumas consequências causadas pelo capitalismo. E aqui você que é direitista talvez fique de cabelo em pé, mas Chesterton aborda sim algumas consequências do capitalismo aqui nessa obra, pelo simples fato de que ele é conservador. E os conservadores não colocam fé salvífica no livre mercado. Ele reconhece que há sim alguns problemas advindos do capitalismo e faz isso muito bem aqui nessa obra. Então, um
dessas consequências, ele diz que é o medo econômico que o capitalismo gera em algumas pessoas, fazendo com que a família fique despedaçada. Mulher vai para uma fábrica, marido vai para outra fábrica e crianças vão para outra fábrica, que no caso é a creche. E quando falamos de pais educando seus filhos em casa, há sempre alguém que surge, né, algum esquerdista, às vezes até algumas pessoas de direita também, dizendo que os pais são as piores autoridades na vida de uma criança e que por isso o homeschooling, por exemplo, não deve ser legalizado, porque a criança precisa ir para a escola para que ela possa denunciar os seus pais, porque os pais são agressivos, são abusadores, enfim. Eles usam a exceção pela regra, como se também não existissem vários professores abusadores e cruéis por aí. Mas voltando aqui especificamente para o nosso tema, que é divórcio e casamento, sempre surge alguém dizendo que o divórcio e o novo casamento é uma coisa boa porque daria direito, supostamente, né, para aquele homem que está infeliz buscar um novo relacionamento, buscar amor, buscar felicidade nos braços de outra mulher, coisa que ele não poderia fazer com a própria esposa, com a mulher que ele escolheu para ser a sua esposa dentre todas as mulheres que existem no mundo. Então vocês percebem que há sempre um pressuposto de que os problemas estão dentro da família e a solução de todos os nossos problemas estão fora da família. Isso não é à toa, isso não é uma coincidência. Essa defesa do divórcio é parte significativa de uma agenda política que visa a destruição familiar. Nós, como sociedade, não deveríamos endossar o divórcio, incentivar o divórcio, fazer conotações positivas a respeito do divórcio, chamando ele de conquista ou de direito. Porque, como diz o próprio Chesterton, aqui na página 23, eu quero ler as próprias palavras dele para vocês, abre aspas: "Para nós, o divórcio é, na melhor das hipóteses, um fracasso. Interessa-nos mais encontrar e curar a sua causa do que levar a termo seus efeitos. E um sistema que produz muitos divórcios, julgamo-lo digno da mesma consideração que um outro que produz nos homens um impulso de afogar-se e de atirar em si mesmos." Fecha aspas. Tudo que eu expus aqui para vocês, eu acredito que resume muito bem a obra, mas eu sempre saliento que a minha resenha não substitui a leitura, porque com certeza vocês vão obter muito mais informações, muito mais conhecimento lendo, né? Aqui eu faço um resumo muito breve. E se você gostou dessa resenha e ficou interessadíssimo e quer comprar o livro, eu sempre deixo aqui na descrição do vídeo, também no primeiro comentário, um link. E se você comprar o livro através do meu link, você contribui com o meu trabalho. Desde já, eu quero deixar aqui o meu agradecimento para a editora Eclésia, que me enviou esse livro e eu amei. Então é isso, por hoje é só. Se você gostou dessa resenha, eu peço que você compartilhe bastante, deixe o seu comentário, nem que seja só para incentivo, porque olha, eu estou gravando esse vídeo aqui pela segunda vez, então acredito que eu mereço aí um pouquinho da sua consideração, tá certo? Por hoje é só, a gente se vê no próximo vídeo, um grande beijo para vocês!